Boa tarde, up internautas! Eu sou Gisele Smith e a gente está começando mais um programa Ação Solidária. Vocês já estão vendo o meu lacinho rosa e já sabem que hoje nós vamos falar de Outubro Rosa. Você sabe o que é Outubro Rosa? O que que a gente comemora? O que que a gente celebra e traz para a responsabilidade nesse outubro? Sempre você vê a cidade se pintando de rosa, os lacinhos nos bolsos das pessoas. Você sabe para que que serve? Hoje nós vamos falar sobre tudo isso com uma equipe super especial. E eu quero começar dando as boas-vindas a Elide Sou. Boa tarde, Elide, no microfone. Boa tarde, tudo bem tudo com bom? Você? A Elide, ela é a responsável por um projeto lindíssimo, que é o GAS, né? Estação Gás de Estação Bem com a Vida. Estação Gás de Bem com a Vida. Ela vai explicar para a gente, tem uma equipe linda aqui que nós vamos conversar sobre isso, sobre Outubro Rosa. Deixa eu dar boa tarde para a doutora Tânia. Boa tarde, doutora Como vai Tânia, você? Tudo bom? Tudo doutora ótimo. Tânia é especialista e mestre em ortodontia, especialista em dentística restauradora e agora vai fazer a harmonização orofacial, que está na moda, né? Super em alta. Isso mesmo, sempre estudando. Sempre, muito bem-vinda. Vou dar as boas-vindas à nossa querida Jéssica. Boa tarde, Mendes. Tudo bem? Tudo bom, Jéssica? Tudo bem, tudo ótimo. Jéssica veio para dar um depoimento lindo. Isso mesmo. De muita superação. E, gente, esse programa promete. E a gente também está aqui com o André Mancuso. Ele é formado em marketing e MBA. E ele é da área de saúde e da área de genômica. Olha que nome diferente, gente. Eu adoro. E ele vai explicar para a gente o que é genômica. Boa tarde, André. Boa tarde, tudo bem? Tudo bom, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, obrigado. Então, vamos lá. Elide, explica pra gente o que é o Outubro Rosa. Com toda certeza. O Outubro Rosa, ele é um momento de conscientização a respeito do diagnóstico precoce ao câncer de mama. Então, muitas pessoas pensam que o cor-de-rosa é simplesmente para você deixar mais bonito, é a cor do amor, né? O cor-de-rosa. Porém, não. É o momento em que nós, mulheres, deveríamos parar para olhar na nossa agenda e verificar se os nossos exames de rotina estão ok. Porque, neste momento, quando nós verificarmos os monumentos, todos os espaços, frentes de empresas que estão na cor-de-rosa, é o momento de a luzinha amarela piscar e dizermos: está na hora de fazermos os nossos exames de rotina para diagnóstico precoce ao câncer de mama. Então, gente, está aí o recado, né? Recado está dado. E como é que andam os seus exames? Há quanto tempo você não faz exames de rotina, né? A mamografia? Outubro geralmente é o momento onde a gente tem mamografias, né? Campanhas de mamografia, não só nos planos de saúde, mas pelas prefeituras, pelo Estado, correto? Então, gente, é hora de buscar, de procurar, você tem esse direito e a gente precisa fazer isso por amor à nossa vida. Não é isso, Elide? É isso, mas tem um pequeno detalhe. Mamografia, por exemplo, esses caminhões que são levados com os mamógrafos, precisa ter muito cuidado qual é o direcionamento que nesses caminhões da saúde, como dizem, qual o direcionamento que eles dão para os médicos terem, principalmente, um diagnóstico rápido. Não adianta ter um exame de mamografia e, de repente, esse exame ficar na gaveta guardado e passar o tempo e não ter o diagnóstico, não ter passado com o médico. Porque os tumores, eles crescem de forma muito rápida. Então, um exame que é feito, ele precisa passar pelo médico para ser laudado e, principalmente, para ter um acompanhamento, um direcionamento de tratamento. Okay. Muito bom. E me conta o que é a Estação de Bem com a Vida. Olha, hoje nós a chamamos de Estação Gás de Bem com a Vida. O gás significa
grupo de ações sociais. Mas nós iniciamos esse projeto em 2012 com um blog L de Bem com a Vida. Esse blog ele foi tomando um volume, hoje ele já tem em torno de 400 mil acessos e mais de 100 países que nos visitaram. E esse projeto todo ele foi iniciado inicialmente para poder passar informações sobre autoestima, motivacional, atingir os seus objetivos com excelência, enfim. Porém, neste ano, eu recebi um convite para este projeto inicial meu ter um up, um gás, vamos dizer. E aí nós transformamos a Estação L de Bem com a Vida em Estação Gás de Bem com a Vida. E foi exatamente no momento em que eu recebi o convite da doutora Tânia para que nós juntássemos as nossas expertises e ela pudesse ter participado do nosso projeto de forma presencial, né, diretamente. Então, hoje, a doutora Tânia é a minha grande parceira no projeto como um todo. Muito bom. E vocês estavam me dizendo que não é só a estação, não é só para que a gente possa fazer as doações de mechas de cabelo, só as próteses. Ele vai muito além nos serviços. Quais são os serviços que a gente pode encontrar? A Estação Gás de Bem com a Vida, nós temos uma página Neném no Instagram, está como Estação Gás, depois nós já passamos, né, como nos localizar, mas nós a prioridade do nosso trabalho, a missão do nosso trabalho é elevar a autoestima da mulher em ações pontuais. Então, nós trabalhamos desde a doação de órteses, ou seja, a órtese é tudo que está para fora do nosso corpo. Então, seria a doação das perucas, né, através das parcerias que fazemos, através dos lenços que as mulheres utilizam no tratamento e também outros itens que, de repente, elas nos pedem. Então, como bijuterias, maquiagem, aí nós vamos fechando as parcerias. As mamas nós não temos, porque já tem vários projetos que disponibilizam as mamas, mas o nosso trabalho principalmente é através de palestras e rodas de conversa. Ou seja, a Estação Gás hoje ela tem em torno de 30 profissionais de áreas multidisciplinares, com atuação tanto na área médica, como o André, que nós iremos falar, né, que daqui a pouco ele vai nos dar algumas informações a respeito da parte tecnológica do tratamento, mas também temos coach, psicóloga, mastologista, psiquiatra, oncologista, ginecologista, temos engenheiro, temos designer, temos cabeleireiro, enfim. São mais de 30 profissionais que nós estamos, que estão inseridos na nossa Estação Gás e todos contribuem para que nós passemos as informações da forma mais assertiva. Ou seja, se eu vou dar uma palestra motivacional falando sobre elevação da autoestima, eu tenho as coaches, as psicólogas que nos dão direcionamento. Se for da área médica, já vai para o atendimento médico especializado com informações. Se for advogado, por exemplo, os direitos das pacientes oncológico, então, e assim vai. São várias informações e aí eles podem entrar em contato conosco que nós vamos passar e todas as ações sociais que nós fazemos de outubro a outubro e não só no Outubro Rosa. Muito bom. E é aí que entra o André, nessa parceria da estação. Conta para a gente, primeiro conta para a gente o que é genômica. Na verdade, genômica é o estudo que fazemos por exemplo, de um tumor, por exemplo. Nós fazemos um estudo dele, do geneticamente dele ali, do quais são os genes, o que tem ali naquele tumor. Porque toda vez que você vai no médico, no oncologista ou no masto, ele te fala assim, olha, você está com tumor, seu paciente é uma paciente oncológica, fala, seu tumor ele tem 3 centímetros, ele te fala o tamanho dele, o status dele, ele vai te falar ele da parte de imunohistoquímica, né? Que é exatamente para verificar qual tipo de tratamento que ele vai poder te direcionar. E existe agora a parte genômica do tumor. Ele é um tumor muito agressivo? Ele é um tumor menos agressivo? Esse tumor vai ter um tratamento específico com drogas específicas, né? Então, isso é muito relevante hoje, durante o tratamento da paciente e para o diagnóstico também.
Então, por exemplo, tem um teste hoje, só para dar como exemplificar isso, que ele te fala se esse tumor ele é um tumor agressivo ou não. Ele dá uma nota desse tumor de 0 a 100, e se ele tiver entre 0 e 25, a paciente não vai precisar, por exemplo, fazer quimioterapia. Então, você tirar essa paciente da quimioterapia, sem dúvida alguma, pode auxiliar muito aí na qualidade de vida da paciente, obviamente. E, com certeza, a paciente que também precisar fazer a quimioterapia vai estar fazendo com total necessidade, para a doença não voltar, não retornar, entende? Muito bom. E quando a gente... Qual é o papel do André dentro da estação? Como é que a gente... Assim, eu sempre tento orientar as pacientes, auxiliar a procurar também, conversar com o médico, de buscar as informações com os médicos, de discutir com ele, falar assim, olha, qual que é o melhor tratamento para mim? Eu acho que não é somente o médico falar e impor aquilo realmente que ele que você tem que fazer um tratamento. Você tem que dar opções. Você fala, olha, hoje em dia, pô, eu vi um teste que pode ser feito, eu posso não fazer quimioterapia, eu posso fazer esse teste? Né? A paciente com a informação é uma arma muito grande para a discussão com o médico, para a discussão do próprio tratamento. Então, ainda mais hoje com o Google, com essas armas que a gente tem na mão, né? Exato. E assim, mas é óbvio, o médico sempre vai ter a última palavra, sem dúvida alguma, ele vai saber sempre o que é melhor para você. Porém, eu acho que você tem que ser discutido. O que é melhor para mim? Qual que é melhor para o meu tratamento? Então, realmente, esse é um exemplo, né, desse teste, mas tem outros também. Aquele famoso teste do BRCA1 e 2, lembra da Angelina Jolie? Ela fez uma mastectomia. Para ver se... Isso. Pelas probabilidades. E isso é real? Isso nós temos aqui no Brasil, por exemplo? Isso, sim. Ou é uma coisa só de Angelina Jolie? Não. Sem dúvida alguma, a gente tem no Brasil. Hoje está muito mais acessível do que há 7, 8 anos atrás. Antigamente, esses testes custavam de 15, 20 a 30 mil reais, né? Hoje, eles chegam a custar R$ 1.000, R$ 1.500, né? Então, são testes que têm custos hoje bem inferiores. Acessíveis, né? Super, super acessíveis. Já alguns testes, por exemplo, BRCA1 e 2, é cobertura obrigatória das operadoras de saúde. Isso que eu ia perguntar. As operadoras cobrem isso? Sim, eu peço sem dúvida. Na minha operadora de saúde também? Sem dúvida. Você pode pedir na operadora de saúde, né? Normalmente, eles pedem para pacientes mais jovens esse teste, porque, às vezes, é um câncer que tem maior agressividade. E aí, requer mesmo uma mastectomia radical. Por exemplo, no caso da Angelina Jolie, que ela fez uma mastectomia profilática, né, antes de acontecer o tumor. Por quê? Porque, realmente, aquele gene ali estava mutado, ela tinha uma chance muito grande de ter um câncer de mama. Então, ela se antecipou, realmente, e fez uma mastectomia com razão, porque ela viu que valeria muito a pena fazer isso, né? Que o médico orientou ela. Porque houve muita polêmica na época, né? Se deve fazer, se não deve fazer, se ela foi correta. E como é que funciona isso? Aqui no Brasil, hoje, a gente tem uma realidade completamente diferente, né? E, às vezes, infelizmente, a gente se peca por não ir buscar a mamografia, por não descobrir a tempo. Então, na visão... Né, do laboratório, na visão genômica da coisa, né, dessa visão de saúde, como é que a gente deve agir? Quais são os sinais e sintomas que a gente tem que... No caso, por exemplo, né, das pacientes mais jovens, assim, que são já diagnosticadas, que ela percebe que tem alguma coisa, ou que tem um histórico familiar muito relevante... Importante. O histórico isso, é o primeiro sem dúvida ponto. Alguma, histórico familiar é uma coisa muito relevante. Porque, assim, se você viu que tem... minha avó teve câncer de mama, minha mãe teve câncer de mama, minha tia teve câncer, um outro tipo de câncer. Eu acho que, realmente, vale a pena você procurar um profissional, primeiro aí um mastologista, um ginecologista, ou, em alguns casos, até um próprio geneticista, que são muito poucos ainda profissionais no Brasil, mas tem aumentado aí a cada ano. Né? É um assunto de grande Muita interesse coisa hoje. Nova, né? Exato. Então, ainda tem muito poucos, mas já está aumentando bastante. Porém, acho que é muito relevante pesquisar sobre esses médicos, exatamente para você ir atrás. Mas, realmente, se você tem um histórico familiar, procure um médico, que eu acho que vale muito a pena fazer uma investigação antes. Exatamente para que, se caso precise, no caso da Angelina Jolie, era um caso mais grave, porque a mãe dela já havia morrido de câncer, né? Então, já tinha outros casos na família. Isso realmente valeu muito a pena para ela, de ela evitar um possível tumor. Existem aí. Casos conhecidos aqui no Brasil? Já tem gente que fez a mesma coisa?
Olha, existem muitos casos já no Brasil, assim, de pessoas famosas realmente eu não... Não, famosas não, mas já existem casos aqui que fazem a mesma coisa. Outro dia até peguei um caso de uma mutação que a gente fala muito do BRCA1 e do BRCA2, né, mas tem outras mutações, tem outros genes relacionados, né? Então, um dos genes muito conhecidos aí, que é bem estudado aqui no Brasil, é o TP53. Ele causa uma síndrome chamada Li-Fraumeni. É uma síndrome que gera vários tumores durante a... Pode gerar vários tumores durante a vida da paciente ou do paciente, né? Ele pode dar em homens e mulheres. Em homens também, né? Isso é importante a gente falar que o câncer de mama não é só feminino, né? Exato. É que o câncer de homem masculino, ele só dá em apenas 1% dos pacientes. Então, dos 60 mil casos, apenas 1% são dos homens, né? Em sua maioria, com pacientes com mutação genética, né? Que é o TP53, o BRCA1 e 2, outros genes aí. Mas o TP53 tem uma história bem interessante, porque no Brasil ele foi disseminado, eles imaginam, entre o século XVII e o século XVIII. Era um tropeiro que ficava viajando, ele foi descendo de Minas até o sul do país. E o caso mais famoso da síndrome de Li-Fraumeni é o nosso ex-vice-presidente José de Alencar. Ele tinha essa síndrome, né? Ele era um dos descendentes desses tropeiros. Então, a gente se lembra que ele, durante muitas... Ele operou várias vezes. De vários tumores diferentes, exatamente por causa da síndrome. Olha que interessante, né? A gente começa a aprender aos pouquinhos e entender o que está acontecendo ao nosso redor. Quantas coisas você está me falando, tanta mutação, gente. Estou me sentindo num filme de ficção científica, a gente falando de tanta mutação e ela é tão real, né? Exato. E assim, além, é óbvio, isso não significa você ter a mutação, não significa que você vai ter o tumor. Então, é isso que eu falo, você procure um médico, vá no seu médico, converse com ele, mas isso não significa que você vá ter o tumor. Isso significa que você tem uma probabilidade maior que a população normal a ter um tumor. Então, isso realmente é relevante. O que eu acho muito importante também é que existem algumas drogas específicas para mutações, né? Então, por esse motivo, é muito, muito importante você procurar um médico mesmo. E, André, eu acho bastante interessante nós falarmos a respeito das mensagens que são dadas nas palestras, né? Que é o que nós estamos agora ampliando a nossa parceria, né? A sua participação na Estação Gás e também da palestra que nós daremos no dia 29 de setembro, que vai ser um momento bastante interessante no São Bernardo Plaza Shopping. Desculpa, de outubro, 29 de outubro, a semana que vem, né? Semana que vem, e já. E aí nós daremos uma palestra bastante participativa. Lá no Estação. Lá no shopping, no São Bernardo Plaza Shopping, onde nós estamos com a loja temática. Né? Isso. E o André também vai levar informações, porque as informações que o André nos traz, elas são muito segmentadas com os médicos. Eles ficam muito concentradas com os médicos. E o André, ele partilha determinadas coisas conosco, algumas informações que nem sempre os pacientes conseguem ter. E aí, nas nossas palestras, como eu, a Tânia, o André somos palestrantes e temos outros no nosso grupo, nós conseguimos disseminar essas informações. Então, eu acho muito interessante passar essa informação sobre as palestras, dizer que o nosso grupo está à disposição para esses eventos, é lógico, em respeito às datas que nós temos como profissionais da área que atuamos, mas estamos à disposição em empresas, em escolas, em outros estabelecimentos para nós podermos... Então, dia 29 de outubro é uma terça-feira. Às 19 horas, isto. Uma terça-feira, às 20 horas. 19 horas. 19 horas no Shopping Plaza São Bernardo. No São Bernardo Plaza Shopping, que fica na antiga área da Brastemp. Ali na Ferrazópolis. Em Ferrazópolis. É um shopping enorme. É o novo shopping Isso, ali. Isso, exatamente. Maravilhoso. E para quem é essa palestra? Qual é o público? Na verdade, são para mulheres, homens, enfim, que estão procurando informações ou que realmente, para se informar, sobre o que há de melhor hoje dentro da medicina diagnóstica também e dos tratamentos também. Porque tem muitos lançamentos hoje de drogas, de imunoterapias, que é uma coisa que vem há alguns anos aí melhorando, acontecendo. Então, isso daí realmente tem feito muita diferença na vida das pacientes com câncer de mama e até em outros tipos de câncer, mas que realmente
as pacientes têm sobrevivido muito mais tempo com muito mais qualidade de vida. Então, em casos da imunoterapia, né, das pacientes que fazem imunoterapia, algumas não caem mais o cabelo, não tem mais aqueles sintomas de antigamente. Essa, né, informação é maravilhosa, né? Então, assim, cada dia que passa, tem mais drogas, novas drogas. E aí, essas pacientes, realmente, elas têm que se informar para elas poderem discutir com o médico. Tem informação para ir lá e conversar com ele. Falar, olha, será que eu posso usar alguma droga que tenha, pode ser desse tipo? Posso usar uma imunoterapia? Não posso? Então, realmente, acho que a informação é a melhor arma aí para paciente com câncer de mama. E como é que a gente tem que fazer para se inscrever nessa palestra? Olha, não há necessidade de inscrição, porque será na Praça de Alimentação do São Bernardo Plaza Shopping. Então, basta chegar. Se quiser chegar um pouquinho antes para visitar a nossa loja, que está no piso 2, é só perguntar onde fica a loja do Outubro Rosa. Nossa loja se chama Superação Rosa. E lá acontecem várias coisas todos os dias. E aí pode chegar antes, né, na terça-feira, dia 29, porque estamos lá todos os dias, conhecer a loja, visitar o nosso projeto e depois ir para a palestra. É aberto a todos na Praça de Alimentação e estaremos em 6 palestrantes. Então, teremos uma convidada especial, que é uma jovem que também desenvolveu o câncer de mama, bem jovem, e os outros seremos palestrantes, passando cada um a informação dentro da sua área, ok? E o que a gente pode encontrar nessa loja? Ah, eu vou deixar a Tânia falar um pouquinho. Posso, minha parceira? Então, já você vai falar para a gente sobre essa loja, que eu já fiquei super interessada. Certíssimo. Então, André, na terça-feira a gente vai poder saber sobre imunoterapia, novas tecnologias, vamos saber sobre mutação, vamos aprender diagnóstico, diagnóstico. Então, eu tenho câncer de mama, tenho alguma coisa, estou com problemas, estou achando que eu tenho isso, famílias, todos esses problemas que a gente, essa angústia que a gente vive, eu posso ir diretamente lá para a área, preciso levar algum exame, o que eu preciso fazer? Não, só ir... chegar lá, realmente, a informação realmente vai ser a grande arma ali dessa palestra. A arma vai ser a informação. Vai ser a informação. Maravilhoso. Então, não preciso levar, só ir com a mente aberta para transformar tudo isso em positividade. Sim. Não é porque é possível, né? Sem dúvida. Mais do que a nunca é possível. É possível um tratamento digno, aí, bem bacana para o paciente viver aí bastante tempo. Eu acho que você falou a palavra perfeita, tratamento digno, que é isso que as mulheres querem cada vez mais, né? Nem se falando em câncer de mama. Sem dúvida alguma, eu acho que hoje, cada vez mais, a gente vem evoluindo e com certeza a gente vai chegar em patamares altíssimos aí de longa vida para as pacientes e a cura principalmente. Se Deus quiser. Que coisa linda. Eu adorei falar com você, André. Que obrigado, coisa. Que muito agradeço. Obrigada por estar aqui com a gente no nosso programa. O André tem que sair correndo. Ele tem outro compromisso para ajudar mais mulheres e muito mais pessoas. Te agradeço demais por estar aqui com a gente. A gente vai liberar você. Muito só obrigado. Porque você foi fantástico com a gente. Mas a gente vai te ver na terça, então não tem problema. Com que certeza. Aí a gente vai te ver ao vivo. Tá bom, então. Muito obrigado. Elide. É isso. André, muito obrigada pela sua presença aqui no nosso bate-papo e por tudo que nós temos feito e aprendido com você. Ontem tivemos a oportunidade de estar na TV Cultura palestrando também e foi manhã e tarde, assim, com muito conteúdo. Então, muito, muito obrigada e que possamos dar sequência e ajudar a tirar as dúvidas, né, das pessoas. Sempre. Obrigado a vocês. Muito obrigada e a gente volta daqui a pouquinho, depois do break. Não sai daí que a gente vai ter muito mais novidade para você. Até mais.
Olá, Up Internautas, estamos de volta falando de Outubro Rosa. E antes do break, a gente ficou com a doutora Tânia para explicar para a gente o que é essa loja da Estação Gás de Bem com a Vida, o que, que a gente pode encontrar. Onde é que está a loja mesmo, doutora Tânia? No São Bernardo Plaza Shopping. No São Bernardo no Plaza 2. Piso 2. O que, que a gente pode encontrar nessa loja? Nossa, nossa loja é muito carinho, amor, atenção com as pessoas que vêm nos procurar. E a gente procura orientar da melhor maneira possível. Mas, na verdade, além de toda essa questão de ajudar, nós captamos também mechas de cabelo, nós captamos bijuterias usadas, quebradas, até porque tem uma design de bijuterias que acaba recompondo essas peças, coletas de lenços para entregar para as pacientes oncológicas, além de uma coisa que eu não sabia, eu achei o máximo, camisetas usadas, mas em bom estado, porque daqui para baixo é possível utilizar e ela vira um turbante. É mesmo? Na cabeça, você depois coloca uma faixinha, seja estampada ou renda, e aí fica muito bem na cabeça das pessoas. Ah, que delícia. Eu, outro dia eu estava numa feira e eu doei também a mechinha do meu cabelo, e isso é ótimo, porque nosso público perguntou muito aonde eu posso doar. Muitas pessoas viram nas minhas redes sociais e me perguntaram onde eu posso doar, o que, que eu posso fazer, querendo participar, querendo contribuir com o Outubro Rosa. Então, aí a gente já tem pessoal aqui do ABC, um espaço onde a gente pode levar isso. Faz o corte de mecha lá também? Certamente. Todas as quartas-feiras, a partir das 18h30 até as 21h, fica um cabeleireiro. De quarta-feira, tira uma mechinha só, é no isso, meio do gente. Cabelo, não tem perigo, não vai fazer falta. E ele contribui com... E o que é feito com essas mechinhas? Conta para a gente, doutora Tânia. Essas mechas têm uma parceria com a ONG Amor em Mechas, em que nós enviamos para São Paulo. Fantástico. E lá tem um local específico que vão fazer as perucas para que depois faça parte desse kit que é entregado para as pacientes com câncer de mama. Maravilha. Ou que tenha alopécia, que e seria alopécia também. A ausência de cabelo. Muito bom. E os lenços? Então, eu posso doar. Então, é uma loja onde eu vou mais doar, né? Eu vou receber amor. Vou comprar amor em cápsulas, em ações, não é isso? Olha, na realidade, a nossa loja ela tem um porquê de existir. Já é a nossa terceira loja, né? Então, é o terceiro ano que nós ganhamos de um shopping o espaço. E nessa loja, o nosso slogan é entre, ganhe um laço e um abraço. E que é demais. Muito gostoso que muitas pessoas costumam chegar e querer começar pelo abraço. Porque acho que o ser humano está carente, né, de abraços eu hoje. Eu sempre digo que café, abraço, eu nunca recuso. Eu Exatamente. Adoro o abraço. E agora eu posso ganhar um laço. Um olha laço. Olha aqui, olha. E o mais legal é assim, que a nossa loja ela tem sim produtos à venda, né, como camisetas, bijuterias que nos foram doadas, seminovas ou novas, temos artesanatos, temos scrapbook, enfim, temos vários itens, porque nós precisamos de recursos para poder fazer o nosso projeto de outubro a outubro. Porém, o forte da nossa loja é a troca de informações. Então, eu, por exemplo, como paciente oncológica ainda, né, tratamento, eu também faço a troca de informações com as pessoas que nos visitam. E isso é muito legal. Por exemplo, a Jéssica, que está aqui conosco hoje, ela... Eu a conheci na nossa loja desse ano. Desse ano, desse Jéssica. Ano. E ela entrou na nossa loja para conhecer, trocamos informações e, de repente, ela já se tornou nossa voluntária. E hoje eu a convidei para estar aqui, porque a Jéssica faz parte de uma faixa etária que não era muito comum ser diagnosticado, porque, normalmente, o câncer de mama ele acomete as mulheres mais próximas da menopausa. E, no caso da Jéssica, não. Então, eu a convidei para ela dividir com as pessoas mais novas e contar um pouquinho da experiência dela na nossa loja. Vamos lá, Jéssica, conta para a gente. Eu fui diagnosticada com câncer de mama aos 27 anos. E num domingo eu estava passeando no shopping e passei em frente à loja. E me chamou a atenção, eu entrei, conheci a Elide, começamos a conversar.
E eu me encantei pelo projeto, pelo projeto que ela estava fazendo. E ela me convidou para ser voluntária. Então, eu já fui até a loja, passei meu conhecimento, fiquei lá conhecendo outras histórias, compartilhando experiências com outras pacientes que passaram por lá. E hoje ela me convidou para estar aqui para falar um pouquinho sobre o diagnóstico precoce. Exatamente. E o que é bastante interessante é que o espaço da loja, como a Tânia disse, né, que recebemos as pessoas com muito amor, com muita atenção, com muito carinho, é um espaço em que tem a troca de informações. Então, muitas pessoas que às vezes nem sabiam com quem conversar, elas chegam lá e elas encontram pessoas que conhecem os bastidores do que elas passam. Ou como profissional da área de saúde, por exemplo, como a Tânia, como a André, e outras pessoas que nós temos, né? A doutora Lázara, que trabalha no Hospital da Mulher, é uma biomédica, ou comigo, por exemplo, que passei pelo tratamento quimioterápico, radioterapia, tomo o imunossupressor até hoje, todos os dias, são 5 anos. Então, assim, as pessoas vão chegar, vão falar do desconforto e elas vão ter em quem reverbera. Acolhimento. Esse é o lado mais gostoso da loja. A venda, a entrega dos folhetos com os direitos dos pacientes oncológicos, a entrega da peruca, as outras coisas são detalhes que nós colocamos para a loja ficar aconchegante. Nós temos até fotos da loja, né? Vamos mostrar, doutora Tânia, para ver? Explica, vai falando, você consegue ver ali no monitor? A gente vê, a gente tem as fotinhas, Elid, você consegue ver para explicar? Eu consigo ver, mas eu acho que durante a passagem das fotos, a Tânia poderia falar do que acontece na loja, nós estamos esquecendo da árvore da vida. Isso. Quem entra lá, pega um laço, aí normalmente eles perguntam se tem que pagar, a gente fala, tem um preço. Você tem que pegar a Felipeta cor-de-rosinha, escrever uma mensagem de autoestima para os pacientes com câncer e a gente coloca, então, na árvore da vida. Será que tem foto da árvore que da vida? Que faz parte da vitrine. Com certeza tem. Então, aí são pessoas que estão visitando a nossa loja, né? Então, nós temos, aqui foi o grupo da Liliana, inclusive, que as ela meninas, dá aula, né? Água Marinha. O projeto Água Marinha. Exatamente, fizeram uma performance, nós temos um espaço infantil em frente à loja e nós podemos... As mechas sendo doadas. Isso, exatamente. Então, esse cabeleireiro, complementando o que a Tânia disse, ele não só tira a mechinha, se de repente a pessoa quiser cortar o cabelo e doar esse volume do cabelo a partir de 15 centímetros, ele vai finalizar o corte. Então, a pessoa ganha o corte na nossa loja às quartas-feiras, a partir das 18 horas. Precisa marcar ou é só ir também? Nós fazemos uma organização de horários, porque na última semana nós tivemos fila de espera, né, Tânia? Olha que coisa boa. E onde é que a gente marca? Então, normalmente eu disponibilizo o meu WhatsApp. E aí as pessoas entram em contato comigo e elas agendam um horário. Então, vamos passar para o nosso... Passa aí. Anota aí. 11-988-34-9800. Repete. 11-988-34-9800. Então, ali eu posso marcar o meu corte de cabelo a partir de quarta-feira, mais de 15 centímetros eu ganho o corte de cabelo e contribuo para essa campanha maravilhosa. Ou, se não, vou lá e dou uma mechinha também. Se você não tem cabelo para doar nos 15 centímetros, doe a sua mechinha. É um sabor delicioso, gente. É muito interessante e o mais gostoso é receber mechas de pessoas. Por exemplo, na semana passada eu recebi uma mecha de uma pessoa que estava com o cabelo guardado há anos. Olha! E era um cabelo de quase 30 centímetros. E, assim, a mãe cortou, guardou, porque o cabelo dela cresce muito rápido. Ficaram sabendo do nosso projeto através da divulgação do shopping. Ela foi nos entregar e estava em formato de trança. E veio o cabelo doado, né? A coisa mais linda que vai ser muito bem aproveitado. Que coisa linda. Que projeto fantástico, né? A gente vê, e são vários projetos que existem. Vocês têm ligação com todos esses outros projetos também. Nós fazemos parcerias, né? Nós damos apoio a projetos já existentes.
dentes, porque nós acreditamos que o grande barato da vida, eu que trabalho com as, no dia a dia com as ferramentas da gestão Disney, é exatamente o apoio, a mão estendida. Então, quanto mais apoiadores e parceiros tivermos, nós vamos chegar mais rápido, né, ao intuito, que é fazer a diferença na elevação da autoestima dessa mulher diagnosticada. Que delícia. E, Jéssica, me conta como é que foi receber esse diagnóstico, né? O que te levou a fazer o exame? Você faz o exame anualmente? Foi um, já acompanhava? Isso tem histórico em família? Como é que foi isso para a gente? Eu não tenho histórico familiar. E eu fui, o meu mamilo começou a sair uma secreção e feriu. E eu fui na ginecologista, ela me encaminhou para o mastologista, onde o primeiro médico pediu alguns exames, mas falou que os exames estavam inconclusivos e que era para me aguardar, que não se preocupasse, que não era nada grave. Inclusive, me deu um papel para me retornar só depois de 2 meses. Eu insisti, porque eu sabia que tinha alguma coisa errada com o meu corpo, conhecendo o meu corpo, sentia que tinha alguma coisa errada. Eu sou recém-casada, fazia 4 meses quando eu recebi o diagnóstico. Como eu não tenho filhos, eu sabia que aquela secreção não era normal. Então, eu busquei uma segunda opinião médica, que foi muito importante isso. E aí foi onde eu fui diagnosticada, aos 27 anos. Levei um susto, porque eu não imaginava. Igual a Elide falou, geralmente nós começamos a fazer prevenção após os 40, né, Elide? 40 anos. Aos 40 anos, então não é uma coisa comum uma menina jovem e fazer um exame. Então, precisa olhar para o seu corpo, não só em outubro, todos os meses. Viu alguma coisa diferente? Precisa buscar um médico. Daí a importância de conhecer seu corpo. Exatamente. Né? Fazer o autoexame, né? A gente sempre que nós damos aula, eu dando curso para cuidadores de idosos, onde a gente trabalha com o corpo, né? E a gente trabalha muito com essa coisa da vergonha do corpo. E a gente fala muito sobre isso, a importância de conhecer seu corpo, de não ter medo de olhar para o seu corpo e poder fazer o autoexame, poder fazer toda essa inspeção para que a gente não tenha problemas no dia a dia, né? Uma surpresa dessa. Infelizmente, médicos nos narram que a autopercepção corporal ela é muito difícil de acontecer. Então, no meu caso, eu não tinha diagnóstico, eu sentia algo diferente, como a Jéssica, e fui buscar uma orientação do médico. E não apareceu, no meu caso, nem na mamografia, nem no ultrassom, nada. E eu continuava batendo o pé. Está faltando, continue examinando, porque tem alguma coisa. E numa segunda mamografia que apareceu. Então, assim, a autopercepção corporal ela é fundamental para um diagnóstico precoce, porque você antecipa, às vezes, em muitos meses, o seu retorno exame de rotina. Então, por exemplo, para mim, faltava 4, 5 meses quando eu comecei a sentir. Se eu tivesse esperado para fazer na mesma época, em 45 dias, o meu tumor, depois de diagnosticado, aumentou 7 vezes. Então, imagina, 45 dias. Se a gente esperar 5, 6 meses, o que acontece? Né? Então, isso que a Jéssica falou é muito importante. Muitos dos casos que eu verifico também é a negligência. Exato. A pessoa, no caso a mulher, com tantos afazeres que ela tem que se desdobrar em mil, ela acaba não se cuidando, não percebendo, ou então até vê alguma coisa estranha, mas aquilo não tem importância para ela. O mais importante é de tantas coisas que ela tem que fazer na vida, que é trabalhar, cuidar da casa, dos filhos, do marido, quer dizer, que tempo sobra para ela? Então, gente, isso não pode acontecer. A gente precisa ter tempo para a gente, né? E precisamos deixar bem claro que o câncer de mama não tem idade, tem que se cuidar a partir do momento que você começa a menstruar, né? Você tem que tomar, olhar para o seu corpo, porque não tem idade. A gente tem até o vídeo para falar um pouquinho sobre essa parte da loja, a parte do cuidado, né? E o quanto é importante a gente resgata dentro da loja a autoestima, né? Vamos chamar nosso vídeo? Vamos pôr o vídeo? Para como é a importância do resgate dessa autoestima e desse cuidado que a gente está falando.
Esse vídeo foi um movimento que aconteceu na nossa loja. Então, nós estávamos com o cabeleireiro, né? Então, ia ser feita a doação de cabelo. E é muito interessante que nem para doar cabelo nós temos idade, né? Aconteceu? A doação de cabelo, ela também não tem idade. Tem crianças que passam por lá para dar uma mechinha, tem crianças que passam por lá para fazer um corte total. Então, nós temos muitas situações que acontecem e tem crianças que deixam de um ano para o outro cabelo crescer para poder doar o cabelo. Eu já vi muitas crianças que pedem isso e fazem isso como meta também de um ano para outro, né? É muito importante. E é tão gostoso como as crianças são engajadas, né? Como é fácil engajar as crianças nesses projetos. E falando de autoestima, a gente pode levar nossas bijuterias, elas têm que estar em bom estado, vocês falaram que pode consertar, né? Tanta gente, a gente tem tantas bijuterias que estão quebradas, está faltando isso, faltando aquilo. Eu vou levar um monte, já sei. Já sei aonde eu vou levar. Ótimo. Leva sim. Podemos levar lá. Então, é só levar para lá, tem conserto, se refaz e depois se vende na própria loja. Na verdade, essas bijuterias são pegas e entregues a uma ONG que nós temos parceria para que sejam arrumadas e depois doadas para as pacientes. Isso. Então, em doação. Os lenços também, que são muito importantes. Doados, os lenços, isso mesmo. E eu descobri agora que as camisetas também, né? Faz turbante. Camiseta eu achei demais, porque tem certos lenços, dependendo do tecido, eles não param na cabeça. É verdade. Né? E a camiseta, por ser um algodão, ela vem e prende muito. Coloca bem. Coloca a boca da camiseta, isso. O pescoço vira, vai para a cabeça e faz o turbante. Não, é só não? Utilizado não. A parte da parte aqui peitoral para baixo. Só peitoral para baixo? Né, Tânia? Da isso. Manga para baixo. É colocado essa parte de baixo em relação à parte acima da testa, aí você gira na parte de trás e ele vira um círculo, e aí você volta sobre ele mesmo e, consequentemente, ele fica preso na cabeça. Fica preso. É muito interessante. Eu acho que a gente tem mais imagens para passar. Vamos passar todas as imagens, que eu estou adorando tudo isso. Ai, que delícia. Olha aí, o pessoal recebendo as mechas. E o pessoal doa, nós temos uma urna, né, do Amor e Mechas na nossa loja. Então, já estamos, aqui foi a apresentação do projeto Água Marinha, né? Então, nós temos uma programação diária na loja. De terça a sábado, nós temos uma programação diária. E recebemos nutricionista. Hoje, por exemplo, uma nutricionista lá. Olha que bonito. Até um homem fazendo entrega fazendo de mecha, doação, né? Uma lindo. Doação. E aí, nós temos a presença de pessoas que nos visitam, que estão em tratamento. Terça-feira à noite, nós temos a presença de advogados, que faz uma roda de conversa, falando sobre os direitos dos pacientes oncológicos, tirando dúvidas. Na quarta-feira, à tarde, nós temos a dentista, a doutora Tânia, que ela está conosco, também tirando dúvidas sobre o tratamento oncológico. E, de repente, se surge uma outra dúvida, a doutora Tânia estando lá, ela vai tirar, independente de ser. A foto anterior era a Tânia com a turbante de camiseta. Eu adorei. Feita de camiseta. É muito interessante. Na nossa página da Estação Gás, no Instagram, nós temos. E quinta-feira nós temos parceria do shopping, então algumas lojas vão lá, fazem demonstração. Temos automaquiagem para as mulheres. Na sexta-feira nós temos uma roda de conversa com psicóloga. E no sábado nós temos a Débora do Amor e Mechas, nessa foto, o dia que ela nos visitou. Foi para ela que eu doei minhas mechinhas. Exatamente, o projeto da Débora é maravilhoso. Fantástico. E em breve, eu espero que tenha um projeto tão grande quanto esse aqui no ABC. Precisamos trazer uma representação, sem dúvida. Né?
independente de ser o Amor em Mechas ou outras pessoas que tenham, pode até nos procurar, porque no ABC muitas pessoas pedem. E como a Débora está em São Paulo, às vezes as pessoas querem entregar pessoalmente, né? E nesse domingo nós vamos ter uma aula de artesanato na loja, a partir das 15 horas. Ah, que e ótimo. Também vamos fazer a separação das bijuterias. E então, na terça, no domingo, se vocês estiverem com uma agenda tranquila, eu convidaria para almoçar no shopping, porque a praça de alimentação é uma delícia, e depois já vai para a nossa loja nos visitar, apoiar nosso projeto e fazer parte da aula de artesanato. Então, gente, nós já temos a agenda para esse final de semana. A gente, a partir de domingo, tem todos os dias, nós temos agenda lá na loja até o dia 31 de outubro, aproveitar a loja no shopping, no Plaza Shopping, São Bernardo Plaza Shopping, piso 1, piso 2, todos os dias nós temos à noite, sempre à noite? Não, nós ficamos lá dia inteiro. Do meio-dia às 21 horas, de segunda a sábado. Do meio-dia às 21, e no domingo a separação... Das 14 às 19 horas. Que nós vamos ter a separação das bijuterias. Na terça-feira... E o curso de artesanato, que nós vamos ter uma aula. Acompanha lá a Estação Underline Gás, que você vai saber de tudo. No Instagram, na rede social, qual que é? No Instagram, Estação Underline Gás. Ou L de Sol. Tem a minha página pessoal que nós postamos em todos. Então, curte agora lá no Instagram. Começa a seguir a L de Sol, a Estação Gás, para que a gente possa saber as programações. Aproveita esses últimos dias. Vai almoçar lá no shopping. Vai prestigiar essa loja. Leva as amigas. Vai ganhar esse abraço acolhedor gostoso. Né, para que a gente possa cada vez mais estar engajado, estar trabalhando nessa campanha lindíssima, que não acontece só em outubro, é de outubro a outubro. Né? A nossa campanha é o ano inteiro. Nós estamos mais expostos no mês de outubro em função da loja, mas é de outubro a outubro, com palestras, em outros meses de outubro, onde que a gente encontra? Então, no Instagram. Nós temos um espaço, que é a Clínica Clã, do bairro Jardim, né? Que é de propriedade da doutora Tânia, nos cedeu para que nós façamos as nossas rodas de conversa, nossas reuniões, que são para decidir o próximo passo. Então, teremos uma programação maravilhosa para os próximos meses. Então, seguindo o nosso Instagram, vocês vão saber de tudo. Muito bom, gente. Então, está aí o convite feito para vocês seguirem no Instagram, seguirem. Quem tiver dúvidas, manda mensagem aqui para a gente na UpTV, contato@uptv.com.br. Os Up internautas quiserem fazer doações, quiserem fazer dúvidas, manda mensagem aqui para a gente direciona, mas não deixa de visitar. Compartilha esse vídeo, compartilha essa mensagem com todo mundo na sua rede para que a gente possa crescer nessa corrente do bem e cada vez mais, de outubro a outubro, a gente possa participar. Desde que seja com uma mecha de cabelo, com um brinquinho novo ou usado ou quebrado, berloques. Nossos badulaques e berloques, e os lenços, as camisetas, tanta coisa maravilhosa que a gente pode contribuir e participar, e a gente vai se sentir tão melhor. Jéssica, sua consideração final está acabando, Jéssica! Muito obrigada por ter aqui com a gente, falar da sua experiência, contar. Isso é tão, o depoimento é tão importante. Exatamente. Obrigada por você ter tido essa força de estar aqui com a gente e podendo expor e contribuir com essas meninas que estão aí, pode estar na sua situação e você pode ter contribuído com elas. Isso mesmo, eu que agradeço pela oportunidade e a Elis que tem me convidado e estar junto com elas nesse projeto, levando informação aí para as meninas jovens, né? E você está lá na estação, na loja, de que dia? Amanhã eu vou estar lá. Amanhã vai estar lá. Quem quiser conversar com a Jéssica, amanhã à tarde. Isso, a partir das 14 horas eu vou estar lá. A partir das 14, a Jéssica está lá para contar depoimento, para conversar, trocar informações. E quem quiser saber mais sobre a minha história, eu tenho uma página no Instagram chamada Câncer de Mama Não Tem Idade, com uma amiga que teve também com 18 anos. Só seguir lá quem tem a nossa história. Maravilha. Como é que chama?
Câncer de mama não tem idade. Não tem idade. Jéssica Mendes. Isso mesmo. Muito bom. Doutora Tânia, considerações finais. Olha, um recado importante para todo mundo. A vida da gente é uma correria só. E a gente não tem tempo. Quantas vezes a gente escuta que não tem tempo para fazer nada? Ah, esqueci. Ai, não... Nossa, o dia passou, voou. Gente, tem que ajudar uns aos outros. E a gente tem que parar também de reclamar por coisas bobas. Tem situações muito piores. E que a gente pode dar um pouquinho da gente e para outra pessoa vai ser tanto, tanto. Porque essas pessoas que têm esse tipo de problema, elas precisam de carinho, atenção. Então, comecem a pensar em fazer um bem maior. Um pouquinho de tempo que você se doa vai ser muito, muito bem recebido e importante, tá bom? Nós temos de outubro para ter mais voluntários para participar desse projeto e se doar. Quem quiser se doar, vai aonde, doutora Tânia? Procura o Pode telefone. Pode falar comigo no Instagram, me chamar no inbox, ou então através do WhatsApp, ok? Então, maravilha. Considerações finais, Ellen? Considerações finais. O que as meninas disseram é maravilhoso. Eu já vou falar como paciente, né? Eu acho que as pessoas que estão passando pelo tratamento oncológico, elas precisam dar as mãos para a vida e jamais para o tumor. Então, você tem que acreditar na sua vida e, principalmente, o reflexo que sair do espelho, quando você estiver passando pela quimioterapia, radioterapia, mais inchadinho por causa de um corticoide, sem cabelo, sem sobrancelha, na realidade, é um reflexo do seu organismo respondendo ao tratamento que está sendo feito. Como aconteceu comigo, quando eu não tinha cabelo, quando eu estava carequinha, quando eu estava 12 quilos acima do meu peso, enfim. Então, se ame, mantenha a sua autoestima elevada e encare esse tumor como se fosse aquele visitante chato que chega na casa da gente, sabe? E que não avisa que vai vir e, de repente, ele chega, aí a gente não está preparada, a gente dá a melhor cama, dá melhor prato, a melhor toalha e esse visitante não vai embora. Então, olha para esse tumor, se você tiver sido diagnosticada pelo câncer, independente de ser de mama ou não, pense assim, ele vai passar, ele vai embora. Tenha paciência e jamais esqueça, você, assim como eu, no meu tratamento, eu estava dentro de mim, eu continuava intacta. Então, siga dessa forma, que eu tenho certeza que você vai passar pelo seu tratamento de bem com a vida e em breve vai estar em algum programa como o da Gisele para dividir, né, essa experiência e passar esse astral de bem com a vida, ok? Gratidão, Elide. E vai estar aqui com a gente. E é isso que a gente faz aqui no Programação Solidária todo mês, trazendo um pouquinho de amor, de acolhimento, para que a gente possa estar de bem com a vida. Depois desse depoimento, eu só tenho que agradecer você que ficou com a gente e te convidar para o mês que vem estar aqui de novo. Beijo no seu coração. Gratidão.